Rock Legion. That boy is Benny Hunt. Foi pintado para choque dianteiro, recuperado e pintado, né? Você vai vendo aí nos vídeos. E foi feito um polimento técnico geral nele, polido todo, e também a higienização interna, né? Hidratação do banco de couro. Foi feita a hidratação do banco de couro, a limpeza dele, né? E toda a limpeza e higienização desse carro. Ele tava bem sujinho, né? Teto por dentro também, painel completo. Porta-mala, tá bom? Então mais um cliente satisfeito aí, mais um carro entregue, tá bom? Forte abraço!